Já vivo com abelhas há mais de 30 anos e trabalho a sério com abelhas há mais de 10. É uma paixão e é, portanto, quem começa a trabalhar com as abelhas depois fica com o bichinho. Não fica com a abelha, fica com o bicho de ter a apicultura. A apicultura é um fascínio. O apicultor não é ladrão, não rouba nada de que tenha nas colmeias, mas sim retira o excedente que só está ocupando espaço e que ela nunca na vida irá comer. Vamos ver como é que ela está. Deve estar pequenina. Esta foi feita recentemente. Este aqui é um macho. Este é um macho, um gordo. O fumo, ao contrário que muitas pessoas pensam, não é para adormentar, nem para fazer rir. O fumo é só usado para a gente não matar muitas abelhas quando usamos no manejo. O fumo só provoca-lhes a elas um sentimento de perigo e leva a que elas voltem rapidamente às suas reservas. Portanto, vão comer mel para fazer uma viagem que não sabem para onde é que é. Não sabem para onde, mas vão ter que sair. O facto delas ingerir e ficarem com o estômago dilatado com aquela quantidade de mel ingerido à pressa faz com que elas não se consigam dobrar e não nos pica. Quanto mais para o final do dia, mais abelhas estão em casa. Se tivesse a chover então, era um horror. Ainda algumas estão na rua. Criação de abelhas. As abelhas são as minhas meninas, portanto, ou seja, a relação efetiva não conheço nenhuma porque não tem número, não tem chapa de matrícula. Mas gosto muito de ver uma flor quando tem uma abelha e gosto de a seguir. E pronto, é uma paixão. Só se pode transmitir isso a alguém que já viveu ou que vive com a proximidade das abelhas. Ok, vamos ver essa. Essa deve estar normal a trabalhar. Vocês viram o ponto de excitação daquelas? Bate-se. Tudo criação. E isto é um macho, olha. E os machos, aqui os gordos. Muito menos abelhas. E o que é que tem cá em cima? Mel, de ponta a outra. Ok? Portanto, de onde é que está o ninho? A criação está em baixo. Aí em cima é a despensa dela. Guardam tudo cá para cima, o resto está tudo lá. Mas como tem já muito material fechado, tem menos abelhas cá em cima. Agora é tirar isso e espremer, não é? E depois trator e fazer isto. Tudo mel, olha. Ok? A rainha nunca sai. A rainha, a única vez que vai é à fecundação, enamorar-se com 10 a 12 a 15 machos. Há muitas histórias engraçadas com abelhas. A que diz mais essa malta nova é que isso é engraçado perceber. A abelha consegue prever que o telemóvel vai tocar daqui a um minuto. E elas ficam mais agressivas e a gente não sabe a razão, mas um minuto depois a gente percebe-se que ela já estava a receber as radiações das antenas dos telemóveis um minuto antes da gente receber a chamada. Bom, bom.
houve aqui uma data de fatos ao longo dos anos que leva com que as abelhas vêm desaparecendo no mundo. Temos que pensar e temos que olhar para outros exemplos. Só dois ou três exemplos muito precisos. A Inglaterra formou, no centro de Londres, uma via rápida, uma estrada de 10 km só de flores, portanto, ou seja, com 1 metro de largura, mas é só flores para alimentar e para estimular que as abelhas voltem ao centro de Londres. Em Paris existe, em cima de Notre-Dame, existe colmeias. A Holanda, outro exemplo, a Holanda transformou tudo o que eram piadeiros de autocarro em jardins por cima, ou seja, flores para que sejam incentivadas. Aqui é a mão, e vamos então ver a nossa criação. O que nos interessa ver aqui é se tem abelhas novas para nascer. E tem. Onde é que estão as abelhas? Os pintinhos que estão aqui, castanhos. O resto já nasceu. Ok? Está aberto, já nasceu. E essas é o que falta nascer. Vou apanhar aqui um zombie e mostro a você. Já com muita, muita comida, já tem mel fechado cá em cima, isso é recente, esse quarto deve ter aqui para aí 2 semanas, 3 semanas, ok? Portanto, é sinal que ela está a crescer e ela cresce sempre do meio para os lados, ok? As reservas delas. Viram como é que elas ficam mais excitadas? Sim, uma expressão muito fenómena. A gente vê pela quantidade de abelhas cá em cima, é logo diferente. Isto são abelhas novas que vão nascer. Tudo, isto tudo. Castanho. Isto seria uma futura abelhinha a nascer, já estava escura, já estava quase pronta para nascer. Elas, se eu deixasse aqui as abelhas, elas iam limpar isso já. Daqui a bocadinho já estava tudo limpinho, pronto para pôr uma nova... qualquer coisa lá dentro de novo, não é? Se a gente bater, elas ficam mais excitadas. Não é para não ficar. O fumo deve ser dado não para dentro, mas para a superfície, para que obrigue elas a ir para dentro, não é? A gente dá para dentro, a gente deixa de ver alguma coisa lá dentro. Olha aqui a rainha. Como é que ela está? Pintada de verde. Consegue lá ver? Com essa pinta aqui? Sim. A gente marca para ser mais fácil. Verificar a diferença entre isto e uma abelha normal. Isto é uma placa de cera que a gente pôs e elas já estão a fazer os seus favos. Podia falar um bocadinho sobre a importância das abelhas? Isso é muito grande. Não pode ser só um bocadinho. Portanto, a importância da abelha na nossa vida é enorme. Portanto, ou seja, se não tivermos a abelha, Einstein já dizia, se ela desaparecer daqui a 4 anos a gente morre todos. As pessoas têm que pensar que em cada 10 produtos que levamos à mesa, 7 só existem devido à abelha. Isso é muito grande. É muito grande. Portanto, a abelha na nossa vida é dos seres mais pequeninos e mais importantes que nós temos para poder alimentar da forma como nós conhecemos hoje em dia. Não há vida humana se não houver abelhas. Se mata a rainha, a colónia para, estagna e fica 40 dias de... sem trabalhar.